Olá, está começando o Diálogos Parlamentares Memória. O convidado de hoje foi deputado estadual, foi deputado federal, foi deputado estadual constituinte, inclusive, José Fortunati. Ele que foi também vice-prefeito e prefeito de Porto Alegre. Que honra tê-lo aqui. Bem-vindo! Grande alegria, Eni. Um prazer te rever e prazer estar de novo na Assembleia Legislativa. Recordar um pouquinho da sua trajetória que ela é intensa, né? O veio de flores da Cunha. Eu vim de flores da Cunha para estudar matemática. Fiz três anos e meio de matemática aí na URGS, Passei no concurso do Banco do Brasil, virei bancário. Aí decidi abandonar a matemática e fazer a administração. Me formei administração pública de empresas com especialização em pública. Depois fiz direito. Então essa é esta a minha história na Universidade do Federal do Rio Grande do Sul. E sendo bancário trabalhou, foi um sindicalista, trabalhou como sindicalista e foi aí que que construiu toda a trajetória até chegar ao Parlamento Gaúcho, aliás eleito em 1986 e, e sendo deputado constituinte. Na verdade eu comecei como presidente do diretório acadêmico dos estudantes de matemática do Daema, foi aí que na verdade eu acabei despertando para a política. Sim. Era política estudantil, mas obviamente por isso estudantil discute de forma muito ampla a realidade do país. Depois acabei me tornando presidente de sindicatos bancários, deputado estadual, deputado estadual constituinte. E foi realmente um momento ímpar, porque além de, de ocupar uma cadeira nesse parlamento que eu prezo tanto, era um momento muito especial que nós estamos vivendo o processo de redemocratização do país e consequentemente de uma nova constituição que começou em Brasília e que se estendeu para os estados durante o processo da elaboração da Constituição Federal a Assembleia decidiu formar uma pequena comissão para acompanhar os trabalhos desde logo que nós tivemos que esperar a finalização da Constituição Federal a sua promulgação para depois iniciarmos os nossos trabalhos então foi feita uma comissão Jarbas Dima, Germano Bono, Mendes Ribeiro Filho, Carlos Araújo, grande querido e amigo Carlos Araújo e eu. Fazíamos parte desta comissão que acompanhou a Constituinte Federal para preparar a Constituição aqui no Estado. Foi muito importante, viajamos muito, discutimos muito. Isso facilitou muito o trabalho uh, que desenvolvemos a partir de 89, já com a promulgação. 88, viu? começamos em novembro de 88. Após a promulgação da Constituição Federal, começamos com as comissões mais amplas. Eu acabei coordenando, presidindo a Comissão de Organização do Estado, que teve discussões excelentes, fantásticas, que sem dúvida nenhuma contribuiu muito para, para, para o meu aprendizado como homem público, mas certamente abriu um importante debate sobre temas da segurança a municipalização ou não da água, eu lembro de dois temas que foram muito candentes nesta comissão e que depois projetou para todo um debate muito importante no plenário da, da Assembleia Legislativa. Um, aliás, um debate fantástico, eu lembro com muito carinho, porque eu fazia parte da bancada do PT, eu, deputado Raul Ponte, Silvino Eck e Adão Preto. Nós éramos quatro. A no primeira vi... bancada do A primeira do bancada do PT história, na, né? na Assembleia. Éramos uma certa novidade, com toda certeza, vimos composições muito fortes e acabamos eh, moldando uma Constituinte muito interessante. Por quê? Porque havia uma participação intensa de todos os parlamentares de todos os parlamentares mesmo, estudando, discutindo, refletindo, ouvindo e debatendo ideias. Ouvindo a sociedade, inclusive, que ouvindo veio para dentro do parlamento, Exatamente. né? Você, como que era aquele período que vocês me parece que amanheciam aqui, inclusive, trabalhando, faziam lanches? Eu ouço bastante é, falarem dessa história, assim, eu, inclusive conversando com os deputados constituintes. São dois períodos, no período da elaboração nas comissões temáticas, a sociedade foi muito participativa. E essa é uma característica do povo gaúcho. De realmente querer participar, de mostrar a cara, de debater, apresentar ideias, defender teses. Então, nesse processo das comissões que acabaram modelando o escopo básico da constituinte, a participação popular foi muito intensa, não só com a presença, mas com o direito à voz em todas as comissões. Depois fomos ao plenário e obviamente Reduziu um pouco a presença nas comissões, mas as galerias viviam lotadas e começamos um profundo debate, e de forma exaustiva, por quê? Porque nós tínhamos estabelecido realmente a meta de terminarmos com muita rapidez a Constituinte Estadual, na medida em que a Constituinte Federal tinha levado muito tempo. Então havia uma expectativa por parte da sociedade gaúcha de finalmente nós apresentarmos também a nossa Constituição. Nós começávamos trabalhando muito cedo e muitas vezes, em função de temas polêmicos, entrávamos madrugada adiante discutindo as matérias. Na manhã seguinte, voltávamos para cá. Então, foi um momento do ponto de vista físico realmente muito cansativo, mas extremamente positivo. O senhor defende uma nova Constituição hoje, tanto em nível federal quanto estadual? Eu acho que é necessário que haja uma revisão, mas uma revisão não como se faz hoje, porque. Dependemos de emendas, das chamadas PECs, propostas de emendas constitucionais, que são muito focadas num determinado assunto. Eu acho que nós devemos ter, o que eu sempre defendi, um Congresso Nacional Constituinte, ou uma Assembleia Nacional Constituinte, para revisar alguns temas. Não é necessário que a regente revise toda a Constituição. Eu acho que as cláusulas pétreas são pétreas, não devem ser modificadas. Mas certamente nós temos que modernizar o Estado. Quando digo modernizar, é oxigenar a própria Constituição, para que a gente olhe a vida atual nos direitos e deveres, mas principalmente naquilo que dá fundamento ao desenvolvimento do país. Eu acho que nesse aspecto a Constituição tem que ser revisada. Essa revisão, o senhor, eu até lhe pergunto porque vários ex-deputados, eh, que inclusive eu conversei aqui no Memória, eles defendem que não seja com, por exemplo, se forem fazer uma neste ano, que não seja com os atuais parlamentares, que seja com, com grupo de notáveis. Eu Qual sou, é a sua eu opinião? Eu sou contra grupo de notáveis, sou contra, quero deixar muito claro. Aliás, eu discuti esses dias, numa aula que dei para vereadores, eu per, dou periodicamente aula para vereadores do interior, e dizia, Nós temos que parar com essa história de que o vereador tem que ser tem que ser PHD em alguma coisa. Eu até brinco, disse, eu conheço, tenho muitos amigos meus que fizeram é, doutorado em Harvard, mas são especialistas naquele assunto. Como exemplo, é, isso é obviamente um pouco de chicano, um pouco de brincadeira, mas que retrata muito a verdade o que eu quero dizer. O cara vai para Harvard, faz um doutorado, é, obviamente, para saber qual a influência da lua na menstruação da formiga. Ele é especialista nisso. Agora eu pergunto, na vida real do país ele entende alguma coisa? Não. Eu tenho muitos amigos, muitos amigos doutores, que quando discuto, obviamente, a política em geral, eu percebo um claro desconhecimento. Para mim, o representante da sociedade tem que ser alguém que realmente seja eleito democraticamente, que tenha, obviamente, o condão do, do, do voto popular. Por isso eu sou contra a tal des, da, da tese dos notáveis porque o notável que é o notável é alguém que estudou mas alguém que estudou e perdeu obviamente os seus valores não as pessoas continuam exatamente com os seus valores se é preconceituoso vai continuar sendo preconceituoso se tem xenofobia vai continuar sendo xenófobo e assim por diante não é por ter estudado deixado de estudar que a pessoa muda e eu pergunto ele me representa não sei quem me representa é quem for eleito pelo voto democrático. Eu defendo, sim, uma constituinte exclusiva, e nós vamos fechar, o que, aliás, nós já defendimos em 1986, uma constituinte exclusiva, para que um grupo menor de parlamentares, não os 513 deputados e 81 senadores, mas um grupo menor de parlamentares que se reúna à parte, enquanto o Congresso funcionar normalmente, para sim elaborar uma nova constituição. Mas eleitos pelo voto democrático da população. Vamos recordar o senhor falando agora em, em raças a, a, as propostas que o senhor defendeu, começando aqui com uma é que foi aprovada per, parcialmente. É, é importante resgatar essas propostas porque hoje a, a nossa constituição aqui foi remendada, são Sim, vários remendos, mas acho que é importante registrar porque os tempos se passaram, né? E, e tem coisas aqui que elas estão muito presentes na pauta política hoje. Procuramos resgatar os valores da democracia, da integração das raças e dos povos e da valorização da cultura nacional. Esse, fundo, na verdade, está na introdução da Constituição Sim. Estadual. São valores que eu considero valores permanentes. Não é, não são aqueles valores temporários que modelam uma sociedade. E não vamos esquecer porque que esta emenda ela tem importância, porque nós estamos na fase de transição. Uhum. Entre o regime militar com a democracia. O país ainda hoje é um país jovem, onde a todo momento o Estado Democrático de Direito é colocado em cheque. Vídeo o último 8 de janeiro. Então, não dá para dizer, nós temos tranquilidade de afirmar que o Brasil é um Estado Democrático de Direito perene, tranquilo, com respeito a todas as liberdades. Então, é importante que, não somente 89, mas permanentemente, a gente volte a resgatar esses valores. Que dizem respeito ao nosso país e mais aquilo que eu prezo, mais do que nunca aquilo que eu prezo: o Estado Democrático de Direito. 2. Desmilitarização da Brigada Militar, unindo a Polícia Civil e formando as duas, a Polícia de Segurança e Polícia Judiciária. Sabe que aí está uma tese que eu já mudei de opinião. Eu, eu tinha estudado muito nesse período, tinha viajado inclusive antes da Constituinte para os Estados Unidos e tinha estudado o sistema de segurança americano. O, segurança, o sistema de segurança americano, que é um sistema muito avançado, sem dúvida nenhuma, ele tem uma mesma delegacia de polícia, a polícia civil e a polícia judiciária, ou seja, a polícia investigativa, a polícia ostensiva. Então, nós temos a polícia judiciária, que é a polícia civil, com a polícia que faz o policiamento ostensivo, numa mesma delegacia nos Estados Unidos. Então, a partir desta desta experiência americana, eu voltei e entendi que seria extremamente importante nós terminarmos com a desmilitarização das polícias militares no Brasil. Hoje eu já tenho minhas dúvidas. Eu acho que ainda continua havendo realmente um distanciamento muito forte, em alguns estados em demasia, entre a chamada polícia civil, faz o policiamento judiciário, com a polícia militar que faz o policiamento ostensivo. Felizmente, aqui no Rio Grande do Sul esse funcionamento ele é muito mais coeso, está muito mais próximo, mas eu não ousaria mais tirar o sistema militar das nossas polícias. O porquê? Porque ela impõe hierarquia, impõe disciplina, que infelizmente está faltando na sociedade. A transferência do Detran à Brigada Militar retirando o órgão da Polícia Civil foi aprovada, né? que isto, na verdade, não foi bem a, a minha emenda que foi aprovada. Porque naquele período, então por isso é importante a gente voltar no tempo e para compreender, naquele período nós tínhamos muitas denúncias de corrupção no Detran. Muitas, era impressionantes. Se a gente voltar lá para a década de 80, o Detran a todo momento era a página da folha policial dos nossos jornais. Era uma coisa imp... então eu busquei uma solução que retirasse o DETRAN da Polícia Civil, bom, vai para onde? Vai para a Brigada Militar. Na verdade, depois de muito debate, houve a compreensão, sim, de que nós tínhamos que mudar o status quo do DETRAN, não permanecer mais com a Polícia Civil, e criou-se uma autarquia. Então, ficou num meio termo, mas eu me orgulho de ter levantado um tema, fui ameaçado de morte, aliás, só ah, lembrando é. isso, aliás, foi bom ter falado, fui ameaçado de morte, pedi proteção policial, porque era um tema que me chega. Foi ameaçado che... por quem? Até hoje não sei, mas ah. a Polícia Civil, a própria Polícia Civil, investigou, constatou os telefonemas anônimos que foram, mas Sim. não é como hoje. Claro, não, hoje. Não existia celular, então era difícil mapear de onde vinha o telefonema, mas eu, eu tive que andar durante um determinado período, até a votação dessa emenda, realmente com escolta, discreta, etc., mas eu tive que pedir o, a, para a Assembleia Legislativa realmente uma proteção especial, por causa desta emenda. A outra, pelo menos um diretor de cada empresa estatal será eleito pelos servidores, aprovada também. Aprovada, essa foi aprovada e depois, para minha para minha alegria, percebi que foi não era uma questão corporativa como alguns diziam, porque eu via, tinha vindo do meio sindical e simplesmente diziam não, o Fortunati é sindicalista, então ele, ele faz uma defesa corporativa, diz não, na verdade os diretores são passageiros. Quem permanece na empresa, na empresa estatal, são os servidores. Eu tenho consciência e tranquilidade de afirmar que, os, que obviamente, escolhendo ser um bom servidor, que conheça a casa, conheça, obviamente, a instituição, ele irá ajudar muito a instituição e não a corporação. Isso tem acontecido no maior caso na do, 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 do maior parte dos casos. Olha, a quinta: direitos iguais entre pais adotantes e pais naturais do serviço públicos. Os casais que adotarem uma criança poderão, se funcionário público, beneficiar-se dos mesmos direitos trabalhistas que os pais. Isso é fruto ]idades. exatamente do debate Daquele que aconteceu momento, com a sociedade. Né? A sociedade. É, eu, eu, Sérgio, não vou lembrar o nome do pai porque faz tanto tempo, o, o casal, Sim. onde eles eram servidores públicos. E durante o debate da elaboração inicial da constituinte me procuraram colocando exatamente essa problemática. Dizendo, olha, a mãe tem direito ou, quando, quando a criança nasce naturalmente, mas depois, se adotarmos uma criança, essa, os pais não podem ter licença. Qual é a diferença? Se eu, obviamente, adotar uma criança de cinco dias, que é muito comum, dez dias de vida, Sim. por que, que a mãe, especialmente a mãe, os pais como um todo, não podem ter licença, maternidade e licença paternidade? Porque esse não é um direito dos pais. É isso que nós fizemos valer na Constituinte, mostrando os deputados e deputadas de que nós não estamos legislando a favor dos pais, nós estamos legis legis legislando a favor da criança. Era ela que precisava do aconchego da mãe, especialmente e do pai, durante esta fase inicial. Foram quatro anos intensos. o senhor participou de várias comissões permanentes, comissões especiais, CPIs também. Desde o dia que o senhor assumiu aqui, 31 de janeiro de 1987, se despediu no dia 31 de janeiro de 91 e daqui vai para Brasília. Foi uma coisa interessante, porque, como eu disse, nós elegemos quatro deputados estaduais, PT, na época elegeu uhum. em 1986, e tinha eleito dois deputados federais, Paim e Olívio. Aí na eleição seguinte, eu, Adão Preto e o Raul Pontes, decidimos, os três que éramos deputados estaduais, concorrer à Câmara Federal. E o Paim iria para a reeleição. Bom, o pessoal diz: vocês são malucos, porque o PT tem dois candidatos, tem dois representantes em Brasília, vocês vão ficar pelo caminho. Não, nós elegemos José Fortunati, Adão Preto, Raul Ponte e Paulo Renato Paim. Fomos os quatro eleitos. Então foi realmente um, um peitaço do bom sentido, do ponto de vista político. Foi uma aposta que eu pessoalmente fiz para o mandato federal, porque. Eu entendi que tinha cumprido com o papel já na Assembleia Legislativa e queria contribuir agora, não somente com o Estado, mas com o país. Fui eleito e, felizmente, conseguimos, em dois mandatos, realizar realmente um trabalho que eu considero bastante interessante em Brasília. E é eleito também vice-prefeito e depois prefeito de Porto Alegre para depois ser vereador? Não, nesse, nesse, nesse meio de campo, Não, nesse meio, né? O que meio, aconteceu né? foi o seguinte, eu era deputado federal no segundo mandato Sim. e concorri a vice-prefeito na, na, na antiga chapa Raul Ponte, candidato a prefeito e eu candidato a vice. Fui eleito, renunciei no, no metade do segundo mandato. Aliás, o Delfim Neto, que tinha se tornado um grande amigo meu em Brasília, era deputado federal, presidente da comissão de finanças da, da câmara da qual eu participava. E um dia me encontrou e disse, eu fiquei sabendo que tu vai renunciar o teu mandato para ser vice-prefeito, vou assim, tu é maluco, tu é maluco, tu é maluco. Porque era eu estava em alta, era líder da bancada do PT na Câmara dos Deputados, tinha sido escolhido um dos deputados mais influentes do Congresso Nacional, e aí de repente eu renuncio. Realmente, as pessoas não compreendiam, mas é que era um sonho meu, muito forte, ser prefeito de Porto Alegre. Eu disse, então, para ser bom prefeito, eu preciso me preparar. E qual é a melhor escola? Sendo vice-prefeito. Por isso concorri ao vice-prefeito do, do, do Raul Ponte, fui, fui vice-prefeito, mas infelizmente, no, no, no momento da escolha, o PT acabou não me escolhendo para ser o candidato a prefeito. Aí concorri a vereador. Então concorri a vereador de Porto Alegre e até hoje, para minha alegria, Fui o vereador, sou ainda o vereador mais votado da história de Porto Alegre, com quase 40 mil votos. Aí exerço durante dois anos o meu cargo de vereador e sou convidado pelo recém-eleito governador do estado, Germano Rigoto, como secretário de Estado da Educação, que aliás foi uma outra Grande, fantástica experiência. Aí você já estava no PDT, né? Porque Aí, a sua saída do Partido dos Trabalhadores até se deu em torno de, de não, do senhor não, não ter conquistado o apoio no partido para não concorrer foi ao Executivo. Na verdade, foram uma série de causas, são várias as causas que me fizeram romper com o PT. Com esse rompimento, eu escolho, eu vou dar a data correta de quando eu decidi: 7 de setembro de 2001. 7 de setembro? Exatamente. Foi, foi uma... Eu guardo com muito carinho, porque é uma data em que eu, o Vieira da Cunha, que também foi deputado, presidente desta casa, com as nossas esposas, fomos ao Rio de Janeiro, convidados pelo Leonel de Moura Brizola, e passamos todo 7 de setembro na residência, no apartamento do Brizola, para ele me convencer, e me convenceu, obviamente, a entrar no PDT. Logo em seguida, entro no PDT. Então, fui... É bem interessante. Então, eu acabei em 2022, já estando no PDT, sendo convidado pelo, pelo governador eleito, recém-eleito Germano Rigoto, para ser um dos secretários que o PDT estava indicando ao governo. Mas o convite partiu dele. Eu não estava na relação apresentada pelo PDT ao governador, eu não queria participar do governo, tinha solicitado a, a não inclusão do meu nome nas possibilidades, mas o, o Rigoto, num telefonema longo, me convenceu a realmente assumir a Secretaria da Educação. E fico muito feliz que ele tenha me convencido, porque foi um dos melhores períodos da minha vida pública em termos de gestão. Na época, o Rio Grande do Sul tinha 3.200 escolas, então era uma rede muito complexa. Hoje tem, não tem 2.500, é um número bem menor. Era um momento de efervescência da educação, tanta verdade que lá no final de 2004, manchete da zero hora, o Rio Grande do Sul tem as melhores escolas de ensino médio públicas do país, e públicas é do governo do Estado, então foi um momento de reconhecimento do trabalho, que não começou na nossa gestão, já tinha começado em gestões anteriores, mas que teve a sua culminância na minha gestão. Implantamos um projeto maravilhoso chamado Escola Aberta para a Cidadania. Que foi um presente da, da Marlova Noleto, que era do que ainda é, aliás, da Unesco, que me apresentou o projeto, me fez ir até Pernambuco para conhecer, que tinha sido o estado piloto do projeto. Começamos a abrir algumas escolas na periferia nos finais de semana. Quando a gente propôs isso, o pessoal diz, vocês são malucos. Abrir escola no final de semana na comunidade vão depredar a escola ao contrário. Foi uma transformação. Maravilhosa, o resultado foi fantástico. Esta relação da comunidade escolar com a escola cresceu, a autoestima dos alunos cresceu e o desempenho escolar cresceu. A Unesco tem livros sobre isso, tem um trabalho muito muito sério. Também foi nesse período que nós voltamos e resgatamos a escola de tempo integral, colocamos isso em várias escolas do, do, do estado. Resgatamos os Jergos, os Jogos Estudantis que tinham terminado. Já faziam mais de 10 anos, nós resgatamos os géricos. Isso foi um período realmente que... Intenso. Intenso intenso e muito positivo. Pois é, e aí a, assume a prefeitura de Porto Alegre e aí a gente já conhece bem sua trajetória. Aliás, o senhor trocou, uh, saiu depois do PDT, foi para o PSB. Foi um ano no PSB, né? No, eu, eu saí do PDT e fui para o PSB, exatamente. E depois no PTB, no PROS e está no União Brasil. Estou no União Brasil, exatamente. Uh, o senhor concorreu mais vezes a deputado, mas essa sua trajetória, uh, imagina a sua felicidade, já que seu sonho era de ser prefeito, o senhor então conquistou, né? O, e o senhor já continuou concorrendo a deputado, o senhor pretende, o senhor continua ativo na política, como é que o senhor está tratando esse momento que eu não tenho lhe visto muito? Eu estou um pouco, terminou o processo eleitoral, eu tenho participado de alguns debates, alguns seminários, mas como eu não estou na vida pública, não tenho nenhuma função, naturalmente tu, tu acaba ficando fica um pouco mais recolhido. Não quero encerrar a minha vida pública agora, isso não significa que eu vá concorrer, mas uh, não quero abandonar a política, isso que eu quero dizer. Eu estou com 67 anos, me sinto muito bem, faço academia três vezes por semana, enfim, me Tem alimento. uma mulher maravilhosa, os dois se dedicam à política, Sem né? Sem dúvida, ela causa animal especialmente, Sim. então eu não pretendo abandonar a política de forma alguma. Pretendo continuar fazendo coisa. Estou vendo o que? Estou buscando espaços para continuar fazendo. o que A decisão que eu já tomei é de que eu não serei candidato em 2024. Já me convidaram para ser candidato prefeito, já me convidaram para ser candidato vereador, não serei candidato em 2024. Essa é a decisão tomada. A decisão de ficar na política também está tomada. Quero permanecer na política. É, gostaria de resgatar aqui os livros. O fascino da estrela, trajetória e contradições do Partido dos Trabalhadores, foi a primeira obra? Foi a primeira obra. Depois foi... teve mais a gestão da escola pública, da, né, no, falou exatamente desse período exatamente. como secretário de educação e Plano Cruzado. É, o Plano Cruzado foi uma reflexão feita a partir de muita leitura, muito debate. Eu, se chama Plano Cruzado, estratégia do engodo. Tentando mostrar aquilo que o, o, que o Brizola falava muito naquele período, que o Plano Cruzado, na verdade, ele foi muito utilizado para fins eleitoreiros, é, porque comprimiu a, a economia de uma forma tal que quando expandiu, expandiu com uma grande mola, é, trazendo todos os efeitos nocivos que a gente conhece. É então, um pouco essa reflexão. O, o livro sobre o PT. O fascínio da estrela foi uma reflexão sobre o período que permaneci no PT e apresento as causas que me levaram à saída. e a, a questão do, do, da educação, eu faço uma radiografia do período em que eu estive à frente da Secretaria Estadual de Educação e trago as principais, os principais projetos, as principais observações, é um livro de administração Educacional, pública, que acabou tendo uma boa aceitação. O senhor já tinha recebido em, em 1989 por ocasião da Assembleia Constituinte, né, o, o prêmio eh, especial Springer, todos os 55 receberam, de 2009 só retornou ao parlamento numa sessão solene onde vocês se encontraram os constituintes aqui e, e tiveram o trabalho de vocês reconhecido pela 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 bancada, aliás, por toda a legislatura. E em 2010 também o senhor recebeu o prêmio Líderes e Vencedores na categoria Américo Político. É, isso foi pela atuação na Prefeitura Municipal. A gente sabe da, da importância que tem dos prêmios que vocês recebem, com decorações, e são inúmeros. Mas eu imagino que esses aqui têm uma representatividade muito grande, né? Sobretudo pela atuação na política, pela dedicação que teve é, em defesa do, da sociedade gaúcha. É casualmente são dois prêmios que acabam terminando aqui na Assembleia. É. são entregues na Assembleia. O primeiro deles, o Prêmio Springer, que acabou reconhecendo o trabalho dos 55 deputados estaduais constituintes, porque não foi uma legislatura qualquer, foi realmente uma legislatura ímpar que ainda não se repetiu depois disso e que se repetirá se tivermos uma nova constituinte. E o Líderes e Vencedores, que estão onde a, parte, a Assembleia também participa, numa iniciativa da Federação, Federação é. É, é um reconhecimento do meu trabalho público, trabalho de gestão, trabalho político na Prefeitura de Porto Alegre. Eu tenho inúmeros prêmios, mas esses dois indiscutivelmente eu guardo com muito carinho. É, a gente tem um minutinho para essas considerações. Eu quero lhe agradecer muito. Passou correndo, a gente não teve tempo nem de falar mais, inclusive, da sua atuação na Câmara de Vereadores. Mas foi uma honra tê-lo aqui. Eu que agradeço e o apelo final que faço para quem nos assiste é que pense um pouco sobre a verdadeira política. Nós estamos vivendo um momento de extrema polarização, onde as pessoas não discutem mais ideias, não discutem mais através de argumentos e apenas se agridem. Vamos voltar, voltar para a constituinte federal, estadual, para os bons tempos da política. Aqui não é nada de saudosismo, é simplesmente um apelo para que a política volte realmente a ser discutida em cima de argumentos. Eu não consigo entender como famílias não se reúnem mais, amigos dissolvem grupos de WhatsApp por causa da política. Eu faço política há 47 anos e nunca... Deixei de transitar com qualquer amigo, seja da extrema esquerda ou da extrema direita, desde que haja respeito. Façam isso e estaremos todos melhores. Muito obrigado pela, pela possibilidade. Um grande abraço a todos e até o próximo. Muito obrigada mais uma vez. Foi uma honra tê-lo aqui. A você, obrigada pela companhia. E até o próximo encontro.